natureza, açaí é subsistência, açaí é alimento, açaí é saúde, açaí é vitamina, açaí, como eu disse no início, é tudo para nós. É o meio de vida que a gente tem para manter a nossa família. É daqui do açaí que a gente tira nosso sustento. Três vezes na semana. Três vezes na semana tem que tomar. Mas aqui acontece, eu conheço pessoas que tomam todo dia. É sagrado tomar açaí. Como o foco do negócio é o açaí aqui em Belém é uma tradição, né? Então o consumo diário de açaí ele é muito grande, né? E esse resíduo orgânico, né, que vem dessa cultura, ele não tem uma destinação adequada. A prefeitura, ela entende que não é um lixo doméstico, né? Não é um resíduo doméstico. Na prática, os coletores estavam pegando o caroço nas lojas todas e levando para pontos que normalmente não eram locais apropriados, né? Hoje nós estamos produzindo briquetes, que são a partir da serragem, né? Resíduos da indústria madeireira, e o açaí. A empresa possui uma balança grande, uma ponte, onde é pesada toda a matéria-prima, ingressa na fábrica para processamento e depois de processado o produto é comercializado. O objetivo do negócio é esse, comercializar para indústrias de grande porte, onde posso utilizar, queimar em caldeiras, fornalhas. Né? É usado para combustão. Os clientes, eles são as indústrias principalmente, hoje, né? Toda indústria que tem um processo de produção, que precisa queimar um combustível para gerar calor ou vapor, é um cliente potencial, né? E antes, estavam queimando BPF, né? Além do custo, que é um custo mais alto, né? No caso específico do BPF em relação à biomassa, tem os efeitos negativos para o meio ambiente, né? E 2014, a previsão já é de alcançar, com essa produção estimada de 60 mil toneladas, já alcançar um ponto de equilíbrio, né, na operação. A participação da ICO é muito focada na questão social do projeto, né? O modelo Co-Creation é um modelo criado por ICO há aproximadamente 5 anos que lo estamos implementando na região. E a ideia fundamental e como surge o modelo é através da identificação de um problema ou de uma necessidade que se dá a nível da sociedade ou a nível medioambiental, onde ICO, a través de diferentes participaciones, busca la solución de estos problemas. Ter aquí una industria para gerar energía consumiendo biomassa, entonces las posibilidades son gigantescas, ¿no? ICO, socio de gente emprendedora.